Note bem, aqui, nesse texto, é interessante que o demônio bateu em quem? Nesse texto de Atos. Em quem o demônio bateu? Que eram exorcistas incrédulos, né? Eram exorcistas incrédulos. E então ele bateu nesses exorcistas incrédulos. Pergunta: o demônio sempre ataca exorcistas incrédulos? Se eu enfrentar um demônio e ele não me atacar, ele sair daquela pessoa, isso é prova de que eu sou crente? Sim ou não? Tem lá um demônio lá, violento, como esse aqui. Eu vou lá, repreendo ele, e ele sai. Isso é prova de que eu sou crente? Isso é prova de que eu sou espiritual? Como é que vocês sabem que não? É Mateus 7, 22 e 23. É importante lembrar isso. Porque tem muita gente achando que é espiritual porque expulsou o demônio na vida. Ou a fala que expulsa. Mateus 7, 22 e 23. João, coloca aí. Pode acontecer de um incrédulo expulsar demônios. Isso não significa nada. Não significa que a pessoa é espiritualmente madura, ou uma crente, super crente, nada disso. Satanás pode ser expulso por um incrédulo. Olha só, muitos naquele dia hão de dizer-me: Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado em teu nome? E em teu nome não expelimos demônios? E em teu nome não fizemos muitos milagres? Gente, olha aqui, o que as pessoas fizeram? Eles profetizaram, expulsaram demônios e fizeram milagres. Isso aqui, olha, desculpe falar, mas isso aqui é a descrição de um pastor pentecostal. É ou não é? Budista faz isso? Católico faz isso? Alguns católicos fazem, né? Muçulmano faz isso? Ateu faz isso? Quem faz isso? Pastor. Geralmente quem faz isso é pastor, é pentecostal, que fala: eu sou crente e tudo mais, e ele profetiza em nome de Jesus, expele demônios em nome de Jesus, e faz milagres em nome de Jesus. Olha a resposta de Jesus: então lhes direi explicitamente, o que ele vai falar? Nunca vos conheci, apartai-vos de mim, os que praticais a iniquidade. Profetizar em meu nome, expulsar demônio em meu nome, fazer milagre em meu nome, não prova nada acerca de vocês. Vocês são praticantes da iniquidade. E eles faziam tudo isso. Já imaginou? Profetizavam. Já viram isso? Incrédulo profetizando? Profetizavam. Expulsavam demônios, faziam milagres. Deus vai dizer: nunca conheci vocês. Carlos. De onde eu vim, o pastor, o obreiro, buscava droga para ele usar. De sexta-feira ele estava expulsando demônio. Olha aí. E demônio obedecido, hein? Usava drogas e no domingo expulsava demônio. Na sexta-feira. Na sexta-feira expulsava demônio. Então é isso aí. É o que nós vemos aqui. Então, essas coisas não são provas de que alguém é espiritual nem crente. Aqui, esses demônios atacaram essas pessoas? Não. Agora a pergunta que fica é: por que o demônio saiu? A pessoa é incrédula, expulsa lá e o demônio sai. Por quê? Porque foi em nome de Jesus. Talvez. Pode ser isso aqui, né? A Bíblia não fala, mas pode ser isso aqui. O diabo sai para quê? Para dar crédito ao falso mestre. Eu vou sair... para que todos acreditem nele. Que o demônio é esperto ou é tonto? Ele é esperto ou é bobão? Ele é astuto. Ele fala: eu vou sair, porque aí vão acreditar nesse safado aqui. Então eu vou sair. E sai. É terrível, né?